Oi, pessoal. De novo. Andando, me perdi, não sei aonde. E eu sou a única turista. Meu, agora é uma profissão nova minha. Ser a turista única nos lugares. Olha que bonitinho esse parque. Eu não sei o que tá acontecendo, mas tá bonitinho, né? Manila não é tão ruim, não, como o pessoal falou. Tem umas áreas que são meio feias, mas tem bastante lugar bonitinho. Eu achei o shopping hoje fenomenal, de lindo. Olha que parque legal também. Ó, tem um trenzinho aqui da volta no parque. Lembra os bons tempos de Parque da Água Branca, né? Aqui as criançadas não tá no como é que fala, no telefone, ainda brinca de bolinha de gude, tava brincando de Pokémon, de carta, de virar, sabe? Essas coisas simples que a gente não tem mais. É isso, pessoal. Tchau.